Quer passar o nível de voo 250, se tiver condições, suba para o nível de voo 300. Gente, mantendo alta razão de subida, 300 em ascensão, tá? 3859. Quer que incremente a razão, o 3859? Afirmativo, se for possível, sem traço à frente, vai para a mesma aerovia, o nível final 280, porém se encontra no nível de voo 200 no momento. A função é 10 horas. Afirmativo, vamos aqui incrementar a razão de subida. Luiz, ascensão nível 290, bom dia. Bora 092 São Paulo, muito bom dia. Chegada Epigipe no Alfa. Aguarde ILS Tango da pista 1-5. Epigipe no Alfa, ILS Tango no 5. Obrigado, senhor. 092. Para descida, voo 1-002. Voo 1-002, desce via o grade 1 Alfa. O grade 1 Alfa, 002. Sulia Azul 5215. Azul 5215, controle São Paulo, chegado grade no Alfa. Aguarde NBB Bravo da pista 20. NBB Bravo 20. Controle Bom Dia 1060, cruzando 220 para 310. Voo 960 São Paulo, suba para o nível 310, livre de restrições. Aguardando Epigipe Uno Alfa e ele é Tango da pista 1-5. Se tiver condições, vai na proa de Exouro. Manda Exouro para a pista 1-5, grato. Para descida, o gol 9002. Controle São Paulo, muito bom dia. Até 8020. Transfere, cruza nível 265 em ascensão 340. Gente, entendeu o grade no Alfa, o gol 9002, descendo via. Da 8020, controle São Paulo, sobe e mantenha o nível de voo 340. Sobe e mantenha o 340 até 8020. Ei, ei. Abraço. Voo. Azul 5215, vai na prioridade Furep. Furep 5215. Tá 3-1 no meio.